Vamos atirar na Gabi, Pietro! Vamos! Ai, ai, Pietro, você me acertou! Gabi, dessa vez você não escapa! Gabi, pode ficar paradinha que eu vou pegar você! Ai, gente, agora eu preciso beber água! Eu vou lá pedir o papai! Traz pra mim, por favor! Tá bom, Pietro! E você, Carol, você quer água também? Quero sim, Gabi! Traz pra mim, por favor! Hã? Nossa, que espinha enorme é essa? Preciso de alguma coisa para evitar que ela cresça ainda mais. Já sei! A mamãe tem muitos cremes de beleza para pele e um deles deve ser muito bom para remover espinhas. Deixa eu ver se é esse aqui. Oh, oh, esse aqui é para cabelo. Água micelar. Será que a água micelar é bom para remover espinhas? Ah, deve ser esse aqui, ó. Tem até um foguinho aqui, ó. Esse com certeza é para remover espinhas. Eu vou começar por ele. Agora sim. Ué, ficou tudo preto! Oh, não! Ué, e agora? Será que é assim mesmo? Ah, deve ser, né? Porque já que o potinho era preto, então... Eu acho que deve ser os melhores para remover espinhas. Ai, agora sim. Vou continuar trabalhando enquanto esse creme faz efeito, né? Papai, papai, eu quero água. Gabi, papai. Só um instantinho que eu tô ocupado. Papai, eu quero água, papai. Gabi, eu tô ocupado, só um minutinho. Papai, papai, eu quero água. Papai. O que, que foi, Gabi? Ah! O monstro! Ah! O outro da cara preta! Ah! Não, filha! É o papai, sou eu! Ah, Gabi! Não! É o monstro da cara preta! Gabi, sou eu, papai, Gabi! Pera aí! Que isso? Não, Gabi, sou eu, papai! Pera aí! Ah, papai, não! Você é o monstro da cara preta! Gabi, que monstro da cara preta nada, Gabi! Sou eu, vem cá! Fala com você rapidinho, Gabi! Gente, eu não sou o monstro da cara preta, não! Vem aqui, Gabi! Ah, o monstro da cara preta! Gabi, é o papai, Gabi! Que isso? Não é o monstro da cara preta, não! Ai, meu Deus! Esse monstro tá dizendo que é o meu pai! Ah! Carol! Pietro! Socorro! Gabi! Eu já tava me perguntando por que você demorou tanto! O que aconteceu? Carol, tem um monstro lá dentro falando que é meu pai. Você precisa me ajudar, eu tô com muito medo. Monstro? Eu tenho pavor de monstro. Ai, e agora? Tive uma ideia. Vamos nos esconder. Você vai por ali e eu vou por aqui. Já sei. Achei um esconderijo. Gabi! Gabi! Poxa, e agora? Ela tá achando que eu sou um monstro da cara preta. Ah, eu tive uma ideia. Eu vou encontrar a Gabi e vou poder explicar tudo. Tem alguém aí? Não, não tem não. Aham, te achei! Ah, o monstro da cara preta me achou! Não, Gabi, é o papai, Gabi! Exato. É o papai, Gabi! Socorro! Não. Ele quer me pegar! Não, Gabi, é o papai! Ah, Gabi, é o papai! Eu só tô fazendo tratamento de pele! Poxa, eu preciso encontrar o Pietro! Pra onde é que ele foi? Eu não sou um monstro da cara preta. Hã? Carol? Ah, você é um monstro! Socorro! Não, Carol, você precisa me ajudar, Carol. Eu não sou um monstro da cara preta, não. Socorro, socorro! Carol, sou eu. Ai, nossa, essa eu consegui desviar, hein, Carol? Pera aí. Dessa vez você não escapa.
Gabi, Gabi, o monstro também tá me seguindo. E agora? Meninas, o que vocês estão fazendo? Vamos brincar de arminha. O que foi, meninas? Pedro, tem um monstro da cara preta perseguindo a gente. É verdade, Pedro. Como assim, meninas? Que monstro? É verdade, meninas. Tem um monstro da cara preta ali. Crianças, cadê vocês? Eu não sou o monstro da cara preta, não. Só tô fazendo tratamento de pele, crianças. Cadê vocês, hein? Gente, eu tenho um plano pra pegar esse monstro. Crianças, cadê vocês? É o papai. Carol, Pietro, Gabi. Gente, eu só tô fazendo um tratamento aqui na minha pele. Cadê vocês? Eu não sou um monstro. Gente, cadê essas crianças? Nossa. Eu tô escutando a voz. Ah, crianças. Vocês me derrubaram na piscina. Eu não falei que era o pai de vocês. Oh, não! Era o papai! Ai, eu acho que nós estamos encrencados. Papai, a gente não sabia. Desculpa, gente. Desculpa, tio. Claro, crianças. Mas olha só, Gabi e Pietro, vocês vão ficar de castigo. Carol, vou falar com a sua mãe. Vem, pai, a gente te ajuda. Obrigado, vem, crianças. Pietro! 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 Oi, Carol! Bom dia! Oi, Gabi! Bom dia! Ai, que bom que a van ainda não chegou. Quase mesmo. É mesmo, né? Hoje a van tá demorando a chegar. Pietro, cadê você? Pietro. Eu estou atrasado. Pietro. Já vou, já vou. Tô aí. Espera, espera. Calma, tá chegando. Me desculpe, hoje eu me atrasei. Pietro, você não pode se atrasar, senão você atrasa todos os seus amigos. Me desculpe, tio. Aqui ontem eu fui dormir muito tarde. Eu entendo, Pietro. Regras de conduta. Não pode se atrasar. Tá bom, tio. Eu prometo que isso daí não vou mais repetir. Vamos lá, Pietro. Tá bom. Então a gente vai se atrasar, bom. Nossa! Que barulho foi esse? Foi o meu estômago roncando. Hoje eu acordei atrasada e nem comi direito. Ah, entendi. Tá tudo bem. Lembrei que tem um lanche aqui. Você quer um pedaço? Não, obrigada, Gabi. Pode comer. Vou comer enquanto a avó não chega. Yummy. Gabi, acho que a van tá demorando demais hoje. Sim, Carol, parece que está atrasada. Gabi, o avião está lá. Oi! Aqui, ó! Oi! Aqui! O que você está fazendo? Ué, eu tô falando com as meninas. Elas estão lá fora. Regra de conduta, Pietro. Não pode colocar as mãos nem a cabeça pra fora da janela. É muito perigoso. Você tem razão, tio. Vou me sentar. Aí sim, Pietro. Muito bem. Bom dia, crianças. Boa tarde, Netinho. Vocês demoraram muito.
É verdade, Carol. O seu amigo Pietro, hoje ele atrasou. E acabou atrasando tudo. Vem, vem, vamos lá. Vamos lá, Carol. Bom dia, tio Daniel. Oi, Carol, bom dia. Ei, Gabi, não pode entrar na van comendo. Ah, tio, é porque eu estava com muita fome. Regra de conduta, Gabi. Não pode comer dentro da van escolar, senão pode sujar tudo. Oi, tio Daniel, bom dia. Oi, Gabi, bom dia. Oi, Pietro, vem, Gabi. Oi, Pietro. Bom dia, Pietro. Eu sei que foi você que atrasou a van hoje. Eu? Oh, não. Ah, sabe o que eu trouxe pra gente brincar no recreio? O que, Pietro? Conta pra gente. Oba, que legal. Ai, Pietro, joga pra mim. Crianças, quem fez isso? Crianças, não pode brincar dentro da van, porque isso pode atrapalhar o motorista. Tá bom, tio. Me desculpe. A gente vai sentar. Gente, olha lá, é a Vandinha. Vem, Vandinha. Vem, Vandinha. Bom dia, Vandinha! Vocês estão atrasados. Se for pra vocês. Vandinha, que roupa elegante. Que tal fazer um desfile pra gente? Desfila! Ô, Vandinha! O que foi, tio? Ai, ela só tá desfilando, isso não tem problema. Crianças, não pode ficar andando com a van em movimento. Isso é muito perigoso e vocês podem se machucar. Ah, mas estava tão divertido, eu também queria desfilar. Não, Gabi. Com o transporte escolar em movimento, nós temos que sentar e colocar o cinto de segurança. Tudo bem. Crianças, já acabamos de chegar na escola. Desçam com muito cuidado, hein? Oba! Chegamos! Eu amo a escola! Oba! Estudar é bom demais! Não sei pra que tanta alegria. É só mais um dia de aula. Pedro! Boa aula, criança! Valeu! Oi, Gabi! Não, não, estude, hein, Gabi? Carol, ó, a gente não está me de merenda, não, hein? Tchau, crianças! Oi, Vandinha, você também aqui também? Tchau, Vandinha, ó, estudem, Vandinha! Bom dia, crianças! Bom dia, professora! Nossa, que bom que vocês estão animados hoje! Hoje
Eu tenho uma tarefa bem divertida. Oba! Eu adoro tarefa divertida. Eu também curto muito. Mas que tarefa é essa, professora? É, professora, estamos muito curiosos. Hoje nós vamos colorir um desenho muito legal. Gabi, Vandinha, Carol e Pietro. Bem bonito, hein, gente? Ai, essa tarefa de colorir não tem graça. Vou pintar do meu jeito, tudo preto e branco. Ai, ai, pois eu amo colorir. Vou deixar o meu bem bonito. Nossa, Vandinha, não precisa fazer essa cara. Crianças, não precisam brigar. Cada um pinta da maneira que achar melhor. Crianças, vamos pra casa! Vai, um, dois, vai, Bito! Vamos, Gabi, três! Oi, Vandinha, tudo bem? Quatro! E eu vou esconder os ovos pro Pietro e pra Gabi acharem. E aí, vamos lá? Mas não é só chocolate, não. Tem alguns ovos que são trollagem. Vou deixar aqui bem escondido. Carol! Sim, eu cheguei mais cedo. E olha, já escondi os ovos de Páscoa pra vocês procurarem, hein? Só digo isso. Fui! Que legal! Carol, eu não vejo a hora de comer chocolate. Eu também quero comer muito chocolate. Ah, é melhor eles se prepararem, porque nem tudo é chocolate. Tá quente, hein? Vamos olhar dentro da casinha. Vamos ver o que tem aqui dentro do ovo. Um, dois, três e... Oh, não! Ué, não tem nada. Ah, esse aqui foi o ovo trollado.
Uau, Gabi, aqui dentro tá cheio de ovo.
Aqui tem um. Vamos ver. Um, dois, três. Uau! Cheio de ovo. Cala a boca aqui pra mim. Ele é próximo que ele achou todos os ovos. Agora vamos abrir pra comer. Vamos, Gabi, vamos. Gabi, vamos chamar a Carol pra gente abrir os ovos junto com ela. Sim, Carol. Pessoal, agora nós vamos abrir os ovos? Sim. Eu quero ganhar muito chocolate com meus trevos. Não. Ah, é melhor a gente... Hoje é um dia muito importante. É meu aniversário. Eu aposto que todos os meus amigos vão lembrar. Deixa eu me arrumar, porque eu não quero me atrasar pra esse dia tão especial. Hoje é o aniversário da Carol, tá, mas bom. Disfarça, hein? Tá bom, vou disfarçar bem. A gente vai fingir que esqueceu e vai fazer aquela surpresa pra ela. Oh, e olha lá, é ela. Silêncio, hein? Oi, pessoal, bom dia! Bom dia, Carol! Que animação é essa, Carol? Ué, Pietro, porque hoje é um dia muito especial. Especial? Sim, gente, especial! Pra mim, não tem nada de especial. Afinal, vamos ter prova. Não, gente, eu não tô falando da prova, não. Eu tô falando de outra coisa. Vocês não sabem? Hoje, eu não tenho nada de especial. É mesmo, Carol? Olha lá, já veio o nosso transporte. Vamos! Bora, vamos, vamos. Ah, não. Eles não lembraram do meu aniversário. Bom dia, motorista! Bom dia, Gabi, tudo bem? É, tudo bem, mas se não tivesse prova, eu estaria muito melhor. Bom dia, motorista! Bom dia, motorista! Fala aí! Beleza, Pietro! Tá tudo bem com vocês? Ah, você sabe que dia é hoje?
Claro que eu sei, Carol. Hoje é quinta-feira. Exatamente, hoje é quinta-feira. Dia de... Ah, sim. Hoje é dia de jogar futebol com os meus amigos. Já tô até preparado. Ah, tá bom. Ninguém liga mesmo. O quê, Carol? Lembrar o quê? De nada, de nada. Que tristeza é essa, Carol? Nada não, Gabi. Crianças, todos lembram das regras de segurança? Sim! E quais são? Não colocar nem as mãos e nem a cabeça para fora da janela. Nem jogar lixo e nem ficar em pé. Usar o cinto de segurança. Parabéns, crianças. Aprenderam direitinho, hein? Então vamos, porque ainda temos que pegar a Wandinha. Ah, a Wandinha. Ela sim vai lembrar. Lembrar de quê, Carol? De nada, não. Motorista, motorista, olha a pista, olha a pista. Não é de salsicha, não é de salsicha. Bom dia, motorista. Bom dia, Wandinha. Bom dia, pessoal! Bom dia, Wandinha! Você está lembrada de que dia é hoje, né? É claro, né, Carol? O dia da prova mais difícil. Ah, nem a Wandinha lembrou. Lembrou de quê, Carol? Nada não, Wandinha. Você lembrou, Pietro? E é dia de quê? Hoje na cantina vai ter pizza. Eu amo pizza. Chegamos, crianças. Desçam com cuidado, hein? Oba! Motorista, motorista, não esquece de chegar mais cedo. Pra gente fazer a festa da Carol. Combinado, Pietro. Bye, bye. Ainda bem que a gente conseguiu terminar logo a prova e a Carol ficou lá fazendo. Assim a gente vai conseguir arrumar o carro todinho. Então vamos à mão da obra. Vamos. Ai, mas ninguém lembrou do meu aniversário. Vou logo que eu não quero me atrasar. Surpresa! Gente, que festa linda! Eu achei que vocês tinham esquecido do meu aniversário. Obrigada. Mas é claro que não, Carol. Carol, você é nossa amiga. A gente jamais iria esquecer do seu aniversário. Você caiu direitinho na nossa surpresa. Verdade, gente. Eu caí mesmo. Mas agora, vamos cantar parabéns. Eu tô doido pra comer esse bolo. Vamos! Parabéns pra você nesta data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Meus amigos, é muito bom fazer a surpresa pra quem a gente gosta. Mas se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal pra não perder nenhum vídeo. Vai lá no canal da Carol, Gatinha das Águas. Oi, gente! E galerinha, sigam eles aqui nas redes sociais. Siga a Carol também. Tchau! Tchau. Thank you.
Crianças! Não! Nossa, hein? Vocês estão mesmo com medo. Sim, papai. A gente está vendo filme de terror. É verdade, papai. E é muito assustador. Tem até vampiro. Ah, sim, crianças. Eu vou ver se minhas coisas estão lá fora, tá? Tá bom. Vai lá, papai. Gente, lá fora? Mas é que eu não tô vendo nada. Será que tá no carro? Ah, não! O carro tá na oficina! Ah, já sei! Será que tá no escritório? Vou lá ver. Cadê minhas coisas? Olha isso aqui, gente! Uma roupa do vampiro! Já tive uma ideia, hein? Vou me fantasiar de vampiro e assustar a Gabi, o Pietro e a mamãe. E o mais legal, eu tenho a tinta pra pintar o rosto e ficar ainda mais parecido com um vampiro. Vou me fantasiar no banheiro. Como eu já assustei a Gabi e o Pietro com a tinta verde do zumbi, agora do Drácula vai ser diferente. Vai ser uma tinta branca no rosto. Olha lá aqui, galerinha. Olha como tá ficando já. Será que eles vão acreditar no vampiro de verdade? Será que eu vou ficar parecido com o vampirão? Gente, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e faz o seguinte, compartilha pra todos os seus amigos que têm medo de vampiro. Ah, e tem uma loja virtual também, que é gabipietro.com.br. Olha como eu fiquei. Chegou a hora de colocar roupa. Assim vai ficar muito legal, né? E se eu fizer assim? Ah, agora eu tô um vampiro de verdade. Gabi e Pietro, esperem por mim. Já se inscreveu no canal e compartilhou esse vídeo com seus amiguinhos? Chegou a hora. Ah, vamos. O que foi, mamãe? Nada, Gabi. O que foi, Pietro? Será que tem alguém aqui no banheiro? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Não, não tem não! O que será que esse vampiro quer aqui? Pode abrir a porta! Eu tenho doces! Muitos doces! Doces? Yummy! Não! Eu não quero doces! Você é um vampiro! Ah! Como ela é espertinha, né? Quer saber? Eu vou entrar assim mesmo. Abre aqui a porta. Abre a porta. Quer saber? Vou atrás da mamãe. Mamãe, cadê você? Não tem ninguém aqui. Hã? Que barulho foi esse? Ah, eu já sei. Mamãe, vou te dar um dia no salão de beleza. Um dia no salão de beleza? Que legal. Salão. Ah, eu vou vir, não.
conseguiram fugir, mas o Pietro não vai escapar. Ei, cara, tô explodindo. Ele é muito rápido. Eu já tô ficando cansado. Não dá pra correr atrás de todo mundo assim, não. Ai, crianças, tem um vampiro aqui. Tem mesmo. Mas cadê o papai? Eu acho que a gente devia procurar onde tá o papai. Eu também acho. Pra falar com ele que tem um vampiro aqui dentro. Sim, vamos lá procurar ele. Vamos. Ué? Tinta facial? Ué? Então tem alguém fingindo que é vampiro só pra assustar a gente. Mas quem será? O papai é um vampiro! É, vamos lá falar com ele. Ele tá bem ali sentadinho. Vamos Sim, lá. Vamos lá. Ahá! Achei você! Hã? Eu sou o vampiro! Não adianta mentir, papai! Já sei que é você! Mentira, eu sou vampiro! Eu sei que é você, papai! Você pintou o teu rosto todo de tinta e vestiu uma roupa de vampiro só pra assustar a gente! Não! Eu sou um vampiro de verdade! Não! Ai, fui descoberto! Eu só estava brincando, Gabi! Tá bom, papai, mas o Pietro e a mamãe precisam saber disso. Vamos lá falar com ele. Vamos. Mamãe, Pietro, venham aqui. Mamãe. Então, crianças, eu sou o papai. Eu só estava brincando. Papai? Deixa eu ser você mesmo. Até o dente de mentira. Viu? Sou eu de verdade, crianças. Ah, papai, eu sabia que era você. Eu só tava correndo pra interagir na brincadeira. Pois é, papai. Tudo isso não passou de uma brincadeira. E que tal, crianças, a gente convidar as crianças de casa a se inscreverem no canal e já deixarem o seu like. E, gente, não se esqueça de ativar o sininho de notificações pra ficar ligado em todos os nossos vídeos. E a gente abre uma loja. O link tá bem aqui na descrição. Não se esqueça de ir lá nas nossas redes sociais pra ver todas as nossas fotos. Um beijo e até o próximo vídeo. É isso, crianças. Tchau. Ai, Pietro, eu tô muito animada pra esse acampamento. Também, Gabi, eu adoro acampar. Nós vamos precisar de lanterna. Vamos precisar de binóculos. E também de colchonete. Sim, Gabi, também vamos precisar de repelente. Com certeza, Pietro. Nesse acampamento, a gente tem que se proteger, que deve ter muito mosquito. Não podemos esquecer de uma coisa muito importante. O nosso lanche, Pietro. Olha! Então vamos acampar. Acampamento. Oh, não. Acampamento. Acampamento. Tchau, mamãe. A gente está indo acampar. Acampamento. Acampamento. Tchau, crianças. Divirtam-se no acampamento. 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 Esperem. O que foi, mamãe? Crianças, faltou o meu abraço. Ai, crianças, divirtam-se. Eu já estou com saudade. Mas, mamãe, nós vamos acampar aqui no quintal. Eu sei, são coisas de mãe. Mas se precisarem, é só me chamar. Tá bom, mamãe. Tchau. Tchau, divirtam-se. Acampamento, acampamento, acampamento.
Ai, Gabi, eu adoro acampar. Eu também, Pietro. Vamos arrumar nossas coisas. Vamos. Eu vou preparar o colchonete. Enquanto isso, vou passando mais repelente. Eu também quero passar repelente. Aqui. Prontinho! Ai, Pietro, bateu uma fominha. Que tal a gente lanchar? Sim, Gabi, boa ideia. Eu também estou com muita fome. Pietro, que bom que a gente veio preparado e trouxe o nosso... lanche. Cadê o nosso lanche? Ah, não. E agora? Estamos sem lanche. Poxa, Pietro, vai lá buscar o nosso lanche. Eu não vou não, vai você. Poxa, Pietro, eu tô muito cansada. Vai lá você. Vou não, Gabi. Você que esqueceu o lanche. Tá bom, eu vou. Mas cuida do nosso acampamento. Deixa comigo. Eu sou muito bom em olhar acampamento. Posso levar o lanche pra vocês. Oba! Yuki! Yuki!
Cheguei, criança! Mamãe trouxe o lanche! Que bom, mamãe! Mas você não viu nada pelo caminho? É, algum bicho enorme! Assustador! Não, eu não encontrei nada, somente alguns brinquedos. Uma aranha, um dragão e um dinossauro. O quê? Mas mamãe, como pode ser? Eles pareciam tão reais. É verdade, eles eram grandes e assustadores. Então, crianças, quando a gente tem medo, a gente imagina muitas coisas assustadoras, mas é só fruto da nossa imaginação. Oh, não! Mas não se preocupem, crianças. Sentir medo é normal. A gente precisa se controlar e não deixar o medo dominar a situação. E nem a nossa imaginação, senão a gente vê coisas onde não tem. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, já deixa o seu like. Se inscreva aqui no canal pra não perder nenhum vídeo. Siga a gente também nas redes sociais que tá aparecendo aqui na tela. Então agora... Vamos lanchar! Eu quero que
que você se divirta lá. Pode sorrir.